Sahasrashirsha Purushah. O Om não é um símbolo gráfico. É um som sagrado que faz parte da tradição védica desde muito antes do surgimento da escrita na Índia. No entanto, o desenho do Om é também importante atualmente. Há diversos vídeos do YouTube que ensinam a desenhar o Om. Alguns deles têm uma duração de vários minutos. Os vídeos mostram primeiramente como desenhar o contorno do Om e depois vão preenchendo a figura. O ponto principal é o contorno, a forma. Note que a forma gráfica do Om tem partes mais finas e outras mais grossas. Não é muito fácil memorizar todos os detalhes e reproduzir esse desenho. Pode-se, entretanto, desenhar o Om corretamente de um modo muito mais fácil e rápido, em poucos segundos. Esse, na verdade, é o modo correto de desenhar o Om. É um processo que depende da caneta utilizada para fazer o símbolo. Não é necessário fazer o contorno e depois preencher a figura. Essas canetas, obviamente, também não existiam quando se criou a escrita Devanagari. As canetas mais antigas, utilizadas no subcontinente indiano para escrever, eram feitas de haste de junco ou bambu, recortados de uma forma especial. Sua ponta não era fina, e sim uma linha, uma parte achatada. Por isso, dependendo da posição da ponta da caneta e do movimento que é realizado, são produzidos traços mais grossos ou finos automaticamente. Hoje em dia, é possível produzir o mesmo efeito utilizando vários tipos de instrumentos, como certas canetas de caligrafia, com pontas largas, que podem ser quadradas ou oblíquas. A parte larga da ponta da caneta deve ficar inclinada, formando um ângulo de 45 graus com a horizontal para produzir os traços adequados para a escrita Devanagari. Dependendo do movimento executado, são formadas linhas grossas ou finas. Aqui, por exemplo, está a palavra Yoga em Devanagari. Toda a escrita Devanagari é produzida com canetas especiais, como estas, para que os traços fiquem corretos, como na escrita indiana antiga. Uma alternativa barata, que é utilizada principalmente por iniciantes, é o uso de canetas marcadoras de ponta porosa com a ponta larga quadrada ou cortada obliquamente. É possível também utilizar lápis de carpinteiro, que tem um grafite diferente dos lápis comuns. Neste caso, é preferível utilizar um papel áspero para facilitar. Pode-se tentar utilizar também um pincel de ponta larga, mas seu uso pode ser difícil, porque é necessário fazer movimentos em todas as direções, o que pode ser bastante complicado com um pincel. Treinando o uso de qualquer dessas alternativas, você poderá desenhar corretamente o símbolo do Om e começar a treinar os símbolos do Devanagari.